Hey guys, what's up? Aqui é o Nero Macedo da English Experience com mais uma aula do nosso curso de gramática essencial. Essa aqui é a 55ª aula, sim, gente. 55 aulas de gramática, desde lá do basicão, chegando agora nos conteúdos avançados. E nessa aula que nós vamos estudar sobre passivo, né? A estrutura gramatical do inglês da forma passiva, né? Por exemplo, ah, isso, meu carro foi consertado. Essa camisa foi feita na China, sabe? Para você usar essa estrutura da forma passiva dos verbos. A gente usa isso muito em português e no inglês também não é diferente. Então, se liga nessa aula para você aprender esse conteúdo. Lembrando que você tem PDF, MP3 para você poder baixar. E nessa aula, ela é a primeira de três aulas que eu vou falar sobre passivo, tá? Então, eu separei em temas, em estruturas importantes do passivo e dividir em três partes para poder ficar mais fácil a compreensão e a assimilação. Lógico, né? Se você não está inscrito ainda no canal, se inscreva no canal, deixe esse joinha maroto aí no vídeo, ativa o sininho, porque assim o YouTube entende que você gosta dos meus vídeos, dos meus conteúdos, né? Assim eu espero. E assim, quando todas as vezes eu lançar um vídeo novo, um conteúdo novo, um material novo, tudo gratuito, você sabe que aqui é tudo gratuito. O YouTube vai te notificar e vai falar: opa, ó, tem vídeo novo lá no canal do Ronero. Então, faz isso que aí você vai garantir que você não vai perder nenhum conteúdo para te ajudar a chegar à tão sonhada fluência em inglês. Então, bora lá o que nos interessa, né, meus amigos? Vamos lá, vamos falar sobre passivo, assim. Igual eu já falei para vocês, o passivo é para você falar de coisas que sofreram uma ação, né? Quando não é importante você saber quem fez. Por exemplo, minha camisa foi feita na China. Eu estou querendo relatar o ato dela ter sido feita, não estou querendo destacar quem fez. Quem fez? Ah, pode ter sido a fábrica A, a fábrica B, pode ter sido um designer de roupa famoso, mas eu não estou destacando isso. Para mim é importante falar que ela foi feita na China. Ah, meu relógio foi consertado, meu celular foi consertado. Então é para você falar de coisas ou pessoas que sofreram uma ação, tá? Você quer destacar que aquela coisa ou aquela pessoa sofreu uma determinada ação. Então, o passivo é usado com essa ideia. Então, quando você internaliza isso no português, fica mais fácil você assimilar isso no inglês. Então, vamos dar uma olhada no exemplo que eu trouxe aí para vocês, ó. Pedro's t-shirt is made from cotton. Então, a camisa do Pedro é feita de algodão. Então, observa que eu tenho aqui a estrutura is made. Isso aqui que é o nosso passivo. Essa estrutura que forma o passivo. Então, que estrutura é essa? É verbo to be, mais o verbo principal da frase, que no caso é fazer. O verbo aqui é o made. Por quê? Porque ele vem, deixa eu colocar aqui, ó, ele vem do verbo to make. Só que você tem que usar ele o quê? Na forma do participio. Então, qual é o participio do make? É made. Então, lembra disso, é verbo to be mais verbo no particípio. Essa é a nossa fórmula, gente. Ó, vou até destacar aqui para vocês pegarem isso. Cadê? Aparece aqui o bichinho. Tá? Então a fórmula é essa daí, ó. Verbo to be mais o verbo no particípio. Então, aqui, como eu estou falando, a camisa do Pedro é equivalente a it. Qual é o verbo to be que vai com it? Is. Então, Pedro's t-shirt is, verbo to be, mais o verbo no particípio. No caso, fazer, o verbo to make, no particípio é made, tá? Então é isso, não tem muito segredo. Lembrando que isso aqui é sobre afirmação, né? Na próxima aula a gente vai falar sobre interrogação e negação. Então, ó, think, complete the rule. Vamos pensar um pouquinho, complete a regra. We use the passive form when it, nós usamos a forma passiva quando ele, vamos colocar aqui, não é importante saber quem ou o que fez alguma coisa, tá? Então, o que que eu tô querendo dizer? Eu não quero destacar quem foi que fez. Não quero saber quem fez a camisa. Ah, foi a Calvin Klein, foi a Coach. Não quero saber qual foi a fábrica que fez, qual foi a marca que fez. Eu quero falar que ela é feita de algodão. Então, a gente usa o passivo quando eu quero destacar a ação que foi realizada e não quem fez a ação, tá? Então, memoriza isso. Essa é a estrutura do passivo. Ó, watch out. Na passive sentence, numa frase passiva, o objeto da sentença ativa se torna o sujeito. Então, ó, toys are made from plastic. Então, os brinquedos são feitos de plástico. E não, they make toys from plastic. Tá vendo? Então, assim, o objeto, que seria os brinquedos, ele vira o sujeito da ação. Quem virou o sujeito? Os brinquedos. Então, ao invés de falar os brinquedos,
Eles fazem brinquedos de plástico? Então eu falo como? Os brinquedos são feitos de plástico. Essa é a ideia por trás do passivo. Você pegar o objeto, no caso a camisa, e colocar ela como sujeito. A camisa é feita de algodão, tá? Então isso aqui vai te ajudar a assimilar também esse conteúdo de uma forma melhor. Ó, dá uma olhada nesse exemplo aí, ó. These cups are made from polystyrene. Então esses copos são feitos de polietileno, acho que é assim que traduz. Enfim, então eles são feitos de plástico, né? Falando no português mais simples. Observe a estrutura. Então eu estou usando o quê? Verbo to be. Eu usei o quê? O are. Por quê? Porque eu estou falando these cups, esses copos. Então é plural, seria o equivalente a they. Então qual é o verbo to be que vai com they? É o are. Qual é o verbo to be? Não. Como fica o verbo to be que vai com they? Fica are. E aí eu estou usando mais uma vez o verbo participio, que no caso é made. Depois, ó. Some factory workers aren't paid much. Alguns trabalhadores de indústrias não recebem muito. Então, eles estão sofrendo uma ação. É meio estranho ver uma ação aqui, mas eles estão sofrendo uma ação. Eles são passivos, né? Quem é que não paga? As indústrias. Mas eu não estou destacando que as indústrias não pagam muito. Eu estou destacando o fato que eles não recebem. Ou seja, eles sofrem uma ação de não receber muito pelo trabalho deles. Então, quando eu estou falando de negação, é o quê? É verbo to be na negação. Então, mais not, mais o verbo no particípio, tá, gente? Então, essa é a minha estrutura para eu falar passivo na negativa. Lembrando que normalmente você vai usar o quê? Isso contraído, né? Então, você vai falar isn't, você vai falar aren't. Então, essa é a estrutura. Lembre-se disso. Beleza? Vamos pegar mais alguns exemplos aqui, ó. Pedro's t-shirt is made from cotton. Afirmação. Então, é feito de algodão. The t-shirts are transported on ships. Então, as camisas são transportadas em navios, em barcos. Então, mais uma vez, afirmação. Qual é a afirmação? É verbo to be. Qual é a estrutura? Verbo to be mais o verbo no particípio. Make vira made e transport vira transported, ok? Negativo. Negativo é basicamente a mesma coisa, só que ao invés de eu usar o verbo to be na afirmação, eu uso o quê? Na negação. Então, is vira isn't. It isn't recycled. Depois, workers aren't paid much. Então, os trabalhadores não recebem muito. Mais uma vez, verbo to be na negação, aren't, mais o verbo no particípio. Beleza, galera? Ó, think. Complete the rule. We form the simple present passive with the verb be. Então, com o verbo to be, mais o particípio do verbo principal. Então, watch out. É o que eu acabei de falar, né? Verbo to be mais o verbo principal na forma particípio. Bom, lá, watch out. We use the past participle of the verb, not the base form, to make the passive. Então, a gente usa o particípio do verbo, não a sua forma básica. É o que eu estou falando. É verbo to be mais participio. Beleza? Bom, lá, vamos fazer alguns exercícios, né? Aquele momento que eu mais gosto, que vocês estudam, que vocês praticam, que vocês colocam a cabeça para pensar, porque aprendizagem é isso, tem que ser ativa, né? A gente tem que aprender e já colocar em prática, ficar na dúvida, treinar, estudar de novo, não adianta só sentar e esperar um milagre acontecer. Tem que colocar a cachola para funcionar, beleza? Então dê pause. Agora, o que que você vai fazer basicamente é pegar, analisar o sujeito da frase, por exemplo, ó, the cocoa plant. Aqui eu sei que the cocoa plant seria singular. Então, eu sei que o verbo to be que vai com singular é is. E aí eu vou escolher um desses verbos aí que está dentro do box, que faça sentido, e vou colocar ele no particípio. Então, o grow no particípio vira grown. Lembrando também que você tem que analisar aqui no finalzinho, ó, se a frase é afirmativa ou negativa. Então, se for afirmativa, é is ou are. Se for negativa, é isn't ou aren't. Tá? Então, só fica ligado nesse ponto aqui. Perfeito, é bem simples. Então, dá pausa agora. Coloca a cachola para pensar e só volta da play depois que você responder. Beleza? Estou acreditando que você vai fazer isso, hein? Vamos lá, acreditando que o senhor e a senhorita, né, realmente fizeram isso que eu recomendei. Vamos fazer a correção, então. These cell phones, estes celulares, tananã, in the US. Negação. Então, eu sei que estes celulares é plural. Então, eu vou usar aren't. Aren't, certo? E aí, o que que faz mais sentido para falar de telefone? Eu vou falar celebrate, find, produce, sell, serve, speak, teach. O que que faz mais sentido aí? Esses celulares não são celebrados, encontrados, crescidos, produzidos, vendidos, servidos, falados, ensinados.
assim, às vezes pode caber mais de um verbo, igual aqui para mim faz sentido produzir e vender. Mas talvez lá mais embaixo tem algum outro verbo, uma frase que só cabe aquele verbo. Então você tem que fazer meio que por eliminação. Então nesse caso é produced. Então esses celulares não são fabricados, produzidos nos Estados Unidos. 2. Russian tananã at my school. Então estou falando do idioma russo, né? O russo é singular e é negativa a frase. Então isn't at my school. Então o russo não é. O que faz mais sentido aqui? Ensinado. Isn't taught. Participe do verbo teach é taught. Ó, Thanksgiving, ação de graças, tananã, in the US and Canada. Afirmação. Então Thanksgiving é singular. Então eu vou usar o is, porque também é a frase afirmativa. E aí o que faz sentido aí? Ação de graças é celebrado, né? Celebrated. Então, verbo celebrate no particípio, celebrated. Number 4, the books, tananã, online on our website. Então, os livros, alguma coisa online no nosso website. Então, eu estou falando livro, eu sei que é plural, então é are, e a frase é afirmativa, então realmente é are. O que que faz mais sentido disso daí? São vendidos. The books are sold. Os livros são vendidos online no nosso site. Número 5, dinner is tananã at 7 p.m. Frase afirmativa, dinner é singular, é o sujeito singular, né? Então seria equivalente ao it, então eu vou usar o is. Dinner is. O que que faz mais sentido dessas palavras que estão disponíveis? Served. Então o jantar é servido às 7 horas da noite. Número 6. English tananã in the US. English eu sei que é singular, então eu sei que eu vou usar o is, também porque a frase é afirmativa. Então, desses o que faz mais sentido? Spoken. O verbo é speak, no particípio vira spoken. Número 7. Lions tananã in Antarctica. Bem, frase negativa. Eu estou falando de leões. Leões é plural, então eu vou usar aren't, porque a frase é negativa. Então, os leões não são encontrados, né? Foi o único que restou aí. Gente, é isso, assim, não tem muito segredo o passivo, mas é uma coisa que aí, normalmente a gente passa batido, né? A gente não presta muita atenção quando a gente está aprendendo, quando está estudando. E é um assunto, sim, de avançado, né? É um momento que você precisa já ter um domínio de vários tempos verbais, porque não é só presente. Você vai ver que tem outros tempos verbais envolvidos, tem passado, tem presente perfeito. Enfim, então eu achei legal trazer agora, porque você já tem uma base. Se você não lembra como é que é participio dos verbos, verbos regulares, irregulares, dá uma olhada aqui na playlist, porque tem uma série de aulas te ensinando desde o básico mesmo a gramática da língua inglesa. Então dá esse mole não, confere aí no canal, acompanha todas essas aulas aí para você poder fortalecer o seu aprendizado e chegar na tão sonhada fluência. Se você não está inscrito no canal, se inscreva no canal para você não perder mais nenhum conteúdo, beleza? See you! Bye bye!